Cantamos a ti, mediador entre Deus e os homens. Nós te louvamos, caminho vivente, vereda do céu. Cantamos a ti, sacerdote da nova aliança. Nós te louvamos, autor de nossa paz, no sangue da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, depois de termos prestado homenagem ao nosso querido Dom Paulo, no jubileu cinquentenário do seu episcopado, elevemos agora nossa ação de graças a Deus, junto com ele, junto com todos os que no seu ministério foram beneficiados. Enfim, a Igreja eleva o seu louvor a Deus. Para tanto, irmãos e irmãs, queremos nos colocar diante de Deus e também reconhecer nossos pecados, nossas fragilidades, nossas insuficiências. E hoje, no ano santo da misericórdia, todos os que desejarem também podem alcançar a indulgência plenária participando desta missa e realizando as ações que a Igreja prescreve para receber a indulgência plenária. Que eu quero recordar brevemente, que estejamos arrependidos de nossos pecados e tenhamos o propósito de viver conforme Deus. Segundo, que participemos de alguma ação do ano da misericórdia, alguma peregrinação ou alguma obra de misericórdia que pratiquemos. Que rezemos pelo Papa e pela Igreja. Que façamos a nossa profissão de fé, como faremos durante a missa. Enfim, que todos estejamos unidos na prática das obras de misericórdia ao longo de nossa vida. Por isso, diante de Deus, peçamos o perdão, arrependidos de nossos pecados. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Christe,
Gloria in excelsis Deo. Deus, que fizestes o vosso servo Paulo Evaristo, bispo e sucessor dos apóstolos, para apacentar o vosso rebanho, e lhe concedestes os dons da sabedoria e do conselho, da fortaleza e da piedade, para governar fielmente o vosso povo, acolhei o louvor e a ação de graças da vossa Igreja, pelos 50 anos de sua ordenação episcopal, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. As irmãs e irmãos que puderem se assentar, assentem-se. Voltemos os nossos olhares para a mesa da palavra, da qual também fluem as mensagens desta palavra que tocaram a vida de Dom Paulo, tornaram o seu episcopado brilhante. Celebremos este momento da palavra junto à sua família, como uma grande família que somos, a Igreja. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, pregar o Evangelho não é para mim motivo de glória. É antes
uma necessidade para mim, uma imposição. Ai de mim se eu não pregar o Evangelho. Se eu exercesse minha função de pregador, por iniciativa própria, eu teria direito a salário. Mas, como a iniciativa não é minha, trata-se de um encargo que me foi confiado. E em que consiste, então, o meu salário? Em pregar o Evangelho, oferecendo-o de graça e sem usar os direitos que o Evangelho me dá. Assim, livre em relação a todos, eu me tornei escravo de todos, a fim de ganhar o maior número possível. Com os fracos, eu me fiz fraco para ganhar os fracos. Com todos, eu me fiz tudo para certamente salvar alguns. Por causa do Evangelho, eu faço tudo para ter parte nele. Palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. Fez conhecer a salvação e as nações sua justiça.